Passando a cabeça. Suave na cabeça. Tá suave. Você quer ver que eu faço esse bichinho aí? Eu faço esse bichinho? Olha que eu faço com esse bichinho, mãe, ó. Olha, mãe, que eu faço com esse bichinho, ó. Dou um dardo. Aí, ó. Deixa ele aqui. Ó, mãe. Aquele daqui. Passou pra ela. Onde que tá nascendo o outro leite? Os dentes tá nascendo pra dentro. Tá tendo que arrancar os leite, não cai. Então, isso, não mudou, nasceu por baixo. Ah, igual mesmo. Agora o outro tá assim no céu da boca. Talvez ele empurra. O mais velho, 21 anos, já luta, não tá aí. Aí o outro de 14 também tá com o mesmo problema. E agora também. Meu Deus do céu, vai dar só pra lá. Não vai de parir. Não, você já tá. Vai todo mês, né? Tá só do mês, né? Tá noite não. Só uns 30, faz um dia não vai ficar. Sabe? Não pagou nada, não pagou nada. Aqui pagou quanto? Tá sabendo também? Tá. Tem falando